Pela primeira vez, um estudo do Itamaraty contabiliza, além do número de brasileiros presos no exterior, também os tipos de crimes cometidos. No total, são mais de 3.200 brasileiros presos em 58 países. A maior parte das prisões é por porte ou envolvimento com o tráfico de drogas. Na Europa, por exemplo, 44% das prisões são por esses motivos. Muitos brasileiros são usados como mulas para transportar a droga. Já na América do Sul, 33% foram presos por narcotráfico, mas com características de crime organizado. No Suriname, a maior parte dos brasileiros foi presa por garimpo ilegal. Já na Venezuela, por contrabando de combustível. E no Chile, por envolvimento com fraudes de cartão de crédito. O Brasil conta com 70 postos consulares e 120 mil dólares foram gastos com os brasileiros presos no exterior. Nosso trabalho não é libertar os brasileiros, tentar libertar. Nosso trabalho é, primeiro, ver se os direitos deles estão sendo respeitados. Direito à integridade física e moral, se eles estão sendo bem tratados, alimentação adequada, se eles estão recebendo tratamento médico, se tiverem alguma dificuldade, estão sendo tratados de uma maneira digna, tanto pelas autoridades e funcionários prisionais como pelos colegas de cela.